traz mais informações para a gente. Luquinhas, o que você pode atualizar? Oi, Madu. Vamos atualizar as ocorrências, porque já temos uma no centro da cidade, uma rua bastante importante. Acabou sendo interditada por conta de um acidente. Agora a gente acompanha imagens que foram repassadas por parte das equipes de segurança. A gente tem no local já atuando a Guarda Municipal de Florianópolis. Também temos a presença da Polícia Militar. A informação que foi repassada é que um desses veículos, esse Mercedes cinza, estava estacionado e o outro veículo acabou colidindo com ele. Os dois motoristas passam bem, mas o que a Guarda Municipal de Florianópolis informou é que o condutor de um dos veículos se evadiu. Depois que bateu, ele desapareceu, saiu do carro e aí um dos outros condutores permaneceu no local, ele já foi atendido. As duas equipes estão atuando no local e esses motoristas seguem recebendo atendimento, contando também com essa informação de que um dos motoristas se evadiu. A gente também tem mais informações apuradas, olha aí na tela, a gente acompanha a rua Crispim Mira. A gente tem informações também da Beira-Mar Norte, importantíssima aqui para a nossa cidade, bastante alagada. A gente vai acompanhar imagens agora dessa situação que acontece ali logo após a ponte Hercílio Luz. Olha só, na tela a gente está acompanhando, a gente já tem a sinalização ali por parte das equipes da Guarda Municipal de Florianópolis, os motoristas seguindo as orientações que vão sendo repassadas, mas se você vai passar pela Avenida Beira-Mar Norte hoje, fique atento principalmente nessa curva ali que fica próximo do hotel, o Hotel Bahia Norte, né? Tem que ter cuidado na hora de passar, principalmente por conta desse alagamento. Passando para a próxima ocorrência, gente, a gente tem Rua das Tulipas Vermelhas, que fica no bairro Rio Vermelho, olha só. De acordo com os moradores, os carros simplesmente não conseguem passar pela rua, eles acabam ficando ilhados por conta da situação de alagamento que a gente tem. E esses moradores estão pedindo ajuda por parte das autoridades públicas, né, para poder resolver essa situação minimamente, mas eles estão preocupadíssimos, informações e vídeos que foram repassados por eles. A gente também tem outra ocorrência no Monte Verde, bairro Monte Verde, olha só, o rio que fica bem próximo do Floripa Shopping, gente, está quase transbordando. Essas informações foram repassadas pela Guarda Municipal de Florianópolis, então atenção redobrada. A gente percebe que tem casas muito próximas dos rios, né? E com essa quantidade de água que a gente está vendo e acompanhando, a situação acaba ficando ainda mais complicada. Rio do Monte Verde, próximo ao Floripa Shopping. E também temos outras duas informações de ocorrências que a gente também não tem imagens, mas vale a gente repassar para você que está acordando com a gente. Muita atenção. Em Biguaçu, gente, a gente tem uma árvore que caiu sobre uma via pública, especificamente na rua 13 de Maio. Outra ocorrência, Lagoa da Conceição. A gente tem na rua João Henrique Gonçalves, também uma ocorrência de uma árvore que caiu sobre a via pública. Por enquanto é isso. Mas aonde... qualquer novidade eu volto para atualizar mais detalhes dessas ocorrências aqui na região da Grande Florianópolis. Volto contigo no estúdio, Márcia Dutra. Tem uma árvore caída na geral da Vargem Pequena também. Produção, temos foto, né? Coloca na tela, por favor, Carlos. Coloca a foto que a gente recebeu. Tá aí, ó, uma árvore caída na geral da Vargem Pequena. Obrigada a quem está mandando fotos e mensagens para a gente, para a gente poder atualizar o nosso telespectador. Lucas Léo, obrigada, viu? Se você tiver outras atualizações, avisa que você volta.